Agora eu vou falar para você que está assistindo o nosso programa de um tratamento que faz todo um diferencial, especialmente para quem tem problemas de hérnia de disco. Eu estou falando do Dr. Hérnia, que foi conhecido depois de mais de 16 anos de experiência clínica e acadêmica. É composto de um exame completo para chegar ao diagnóstico das disfunções do disco. Depois de avaliado o problema, inicia-se o protocolo que constitui de técnicas de ajuste biomecânicos precisos para que o corpo possa ter suas funções de absorção e dissipação de forças bem preservados, evitando sobrecarga no disco. Tratamento moderno e eficaz, evitando as cirurgias da coluna em mais de 80% das vezes. Aliando experiência, estudo, pesquisa e tecnologia, obtém-se grande eficiência no tratamento das hérnias discais, lombares e cervicais. E vários estudos comprovam os resultados do tratamento conservador para as hérnias discais, sem risco para o paciente e com resultados significantes. A Dr. Hérnia entrou no mercado do Brasil para se aliar aos profissionais da saúde e levar aos pacientes o que há de melhor no tratamento das hérnias de disco. Vale a pena você conhecer. Fica localizado na Rua Visconde da Parnaíba, número 1490, bairro de Fátima. Para maiores informações, telefone para os números que aparecem no seu vídeo. Doutor Hérnia. Chegou a hora do quadro Tira Dúvidas e hoje nós vamos entender por que as mulheres sentem cólicas menstruais. A cólica menstrual é uma dor localizada na região abaixo do umbigo que afeta a maioria das mulheres todos os meses. É chamada pelos médicos de dismenorreia. O transtorno da cólica menstrual tem um vilão, o hormônio prostaglandina. Durante o período menstrual, esse hormônio é liberado na camada interna do útero, conhecida como endométrio, e provoca contrações que podem ser muito dolorosas. A dor geralmente não é contínua e a intensidade pode variar de mulher para mulher, de organismo para organismo, de mês para mês. A dor costuma ser mais intensa no primeiro dia da menstruação e, para mais da metade das mulheres, a cólica é acompanhada de outros sintomas desagradáveis, como náuseas, vômitos, palidez, cefaleia, diarreia, vertigem e até desmaio. Os médicos classificam a cólica em dois tipos, a dismenorreia primária, que é mais comum entre mulheres, e a dismenorreia secundária, que é a cólica provocada por fatores externos ao ciclo menstrual, como endometriose, adomiose, doença inflamatória pélvica ou mioma. No último dia 20 de maio, foi celebrado em todo o Brasil o Dia do Medicamento Genérico. Vamos falar sobre a importância desse tipo de remédio. Acompanhe. Os medicamentos genéricos tiveram origem na década de 60 nos Estados Unidos. No Brasil, esse tipo de medicamento vai completar 20 anos de comercialização. Visto no início com um certo receio pelo consumidor, hoje os genéricos já se tornaram a primeira opção para muitas famílias que desejam fugir dos altos preços de alguns medicamentos. Sem nenhuma dúvida, o medicamento genérico no Brasil e em qualquer país do mundo, ele é uma coisa boa para o usuário de medicamentos. Porque ele traz um dos principais fatores, a economia, em termos de custo, de valor, como também tem a mesma vantagem ou o mesmo efeito para a saúde igual ao medicamento de marca. Então, sem nenhuma dúvida, o medicamento genérico no Brasil, ele cresce a cada ano e é vantajoso para o paciente, ou cliente, ou usuário. É importante lembrar que a medicação genérica é cópia de outras medicações que já têm patentes expiradas. Atualmente, a Anvisa tem mais de 3.700 registros de medicamentos genéricos no país, que englobam as mais diversas patologias com a maior prevalência no país. O medicamento genérico ele é sempre comparado com um de referência, como, por exemplo, existe Redoxon, vitamina C, e o genérico é ácido ascórbico, são os mesmos medicamentos. E faz sim os exames de biodisponibilidade, bioequivalência, comparando com esse de marca, para verificar se eles têm a mesma dosagem, ou seja, a mesma quantidade de substância ativa, como também se ele tem a mesma distribuição no organismo. Então esses são os dois principais testes, bioequivalência e biodisponibilidade, que se faz em genéricos. A entrada desse tipo de remédio foi tão importante na vida dos brasileiros que no país, no dia 20 de janeiro, é comemorado o Dia do Medicamento Genérico, a quebra de patentes que mudou a vida dos brasileiros e a forma de aliar saúde e economia. E aos poucos vão caindo os mitos, né? Genérico
de que genérico é algo que não era bom. As pessoas estão vendo que é algo bom e traz economia e traz o resultado esperado para a saúde. E sem nenhuma dúvida, os brasileiros estão incorporando, e em países ricos como os Estados Unidos, o consumo de genérico chega a 40%. Então eu acredito que no Brasil também se caminha para esse patamar. Tem novidade na Ótima Distribuidora, parceira do nosso programa. E claro, eu fui lá para acompanhar tudo isso. Veja. E hoje nós viemos até a Ótima Distribuidora para saber de algumas novidades. Dentre elas, a gente vai conversar a partir de agora aqui com a Ludmila Carvalho, que é nutricionista. Novidades aqui a gente tem todo dia, né, Ludmila? Todo dia. Todos os dias nós temos novidades e agora a Ótima veio apresentar para vocês mais uma novidade da Ótima Distribuidora, que agora está com representação da empresa Danone, que é um nome que todo mundo conhece, que traz qualidade, que traz segurança, credibilidade para o paciente. Então, uma linha completa com inúmeros produtos para inúmeros pacientes diferentes, que você pode vir aqui na loja, vir conhecer, que você vai gostar. E a Ótima Distribuidora tem toda essa preocupação em fazer parcerias, claro, com grandes empresas, com grandes marcas, como é o caso da Danone, né? Isso. E entre essas novidades, a gente pode apresentar essa linha aqui, né? É. Nós temos, na realidade, várias linhas diferentes. Dentre essas linhas, para todas as idades, independente de ser criança, adulto, idoso, ser um paciente com patologias ou não, um paciente mais saudável que está buscando uma suplementação. Então, nós temos uma linha completa que vai de acordo com o perfil de cada paciente, de acordo com a necessidade daquele paciente. Uhum. Tá? Então, nesse caso dessa linha aqui especificamente, ela é uma linha que trata alimentação para as crianças, é isso? Isso, essa é uma linha mais voltada para alimentação infantil. Que a alimentação infantil, a gente sabe que é uma grande preocupação das mães, porque hoje é muito complicado inserir alimentação nas crianças. As crianças vivem com os déficits alimentares, não se alimentam direito, com a correria do dia a dia. A mãe acaba dando alguma coisa que não é devido para aquela criança. Então, a Danone tem toda essa preocupação de criar uma linha especializada para essas crianças, não de substituição da alimentação dessa criança. Na verdade, ela é uma complementação, é uma complementação, né? Alimentar. Dependendo da idade da criança, de como a criança se encontra, se é alimentação oral ou não. Então, para cada tipo de perfil da criança, nós temos um produto diferente. Uhum. Por exemplo, assim que a gente vai inserir a alimentação da criança a partir dos 6 meses, a gente já pode fazer a alimentação complementar. E a maioria das mães começam com a famosa papinha. Então, você sempre tem que prestar atenção para o tipo de produto que você está utilizando, o que que tem naquele produto, como, por exemplo, nos nossos cereais, o que que tem nesse produto, qual o diferencial desse produto para os demais produtos. Uhum. Então, sempre pensando nas substâncias que contém nessa alimentação, porque hoje em dia a gente tem que ter o cuidado de ter uma quantidade menor de sódio, menor de açúcar, menor de gordura, porque a gente vai estar ensinando essas crianças a se alimentar. Então, já que a gente está ensinando, a gente tem que ensinar de da forma saudável, correta. Né? Da forma correta. Isso. Aqui a gente tem um iogurte? Não, é como se fosse... aqui é mais uma alimentação. É uma alimentação completa, que pode ser tanto oral como enteral, porque a gente sabe que também essa forma de não se alimentar via oral não é uma patologia só de adultos, as crianças uhum. também podem passar por esse tipo de problema. Então, ela é recomendada para a criança ou de via enteral, ou também que ela pode estar se alimentando via oral, uma complementação alimentar. Uhum. Assim como nós temos o leite infantil, que essa é a nossa preocupação maior, que a Danone criou uma fórmula, que essa fórmula é feita especialmente para o perfil dessa criança. Muito é uma bom. Fórmula que ela é enriquecida, que contém prebióticos. Então, é uma fórmula que não é como as outras fórmulas do mercado. Ela é uma fórmula para o perfil da sua criança, para o perfil das crianças brasileiras. Assim como nós temos também esses suplementos que as crianças gostam, até para mudar um pouquinho o sabor das fórmulas, que tem de N sabores, que são um mix de vitaminas e minerais que vai enriquecer a alimentação dessa criança e aumentar também o aporte calórico delas. Como o Fortini também, que tem essa mesma finalidade, aumentar a quantidade de proteína, de minerais e de vitaminas que tem na alimentação dessas crianças. Isso, a criança vai estar se alimentando de uma forma saudável, como a doutora, a nutricionista que Ludmila falou. Os pais devem ter essa preocupação, sim, porque os nossos filhos, eles aprendem. E é preciso que a gente tenha essa consciência de que a gente deva ensinar o saudável. E a gente é o que a gente come, a gente é o que a gente se alimenta. Os nossos hábitos é que fazem
com que a gente tenha uma qualidade de vida e com que a gente tenha saúde, que né? Vão influenciar diretamente na nossa vida posteriormente. Como que essa criança vai estar fisicamente, como essa criança vai estar no metabolismo, como que vai estar, como ela vai se alimentar, o que, que você vai conseguir inserir na alimentação dessa criança. Então, tudo isso é aquilo que você insere na alimentação dela. Isso é importante, então... viu? Fica a dica aí para os nossos telespectadores que estão em casa, que na Ótima Distribuidora a gente tem uma equipe de profissionais qualificados para melhor te atender, tem as nutricionistas também para te orientar da forma saudável e a gente sempre trazendo essas novidades aqui para o canal Saúde. Tem mais novidade, né, Ludmila? É. E aqui nós já temos outros produtos para alimentação enteral, né? Possibilitando as pessoas que estão em casa poderem comprar um produto com preço bem mais acessível aqui na Ótima Distribuidora. Isso, porque essa questão de alimentação enteral, hoje, já é uma questão mais aberta, as pessoas estão conhecendo mais e existe a necessidade. Só que ainda existe o tabu de onde encontrar, como fazer, quanto custa, as pessoas ainda têm um pouco medo dessa realidade. Então, verdade. Aqui nós conseguimos contar também com essa linha completa, que ela pode ser desde dietas líquidas completas para você colocar direto na administração do frasco do paciente, como pode ser também a linha voltada para a linha pó, que você vai ter uma questão de manipulação, mas uma manipulação não tão grande e que você consegue também estar conseguindo um custo menor. Tá? Essas dietas podem ser com fibras, podem ser sem fibras, tudo vai de acordo com o paciente. Também existem aqueles pacientes que estão numa transição de nem oral e nem de enteral, que estão tentando fazer uma adaptação para novamente voltar a deglutir. Então, nós temos produtos para auxiliar nessa deglutição, que seriam os espessantes, que vão auxiliar a fazer o tratamento nesses pacientes que estão saindo de via enteral para voltando para uma via oral. Nós temos módulos para enriquecer a alimentação desses pacientes, aquele paciente que está precisando de uma quantidade de proteica maior ou de carboidrato maior, ou um aporte de lipídios ou de vitaminas e minerais. Então, tudo isso nós conseguimos encontrar aqui na nossa nova linha, que é muito completa, é muito boa e que vocês podem encontrar aqui na Ótimo. É, isso também é uma possibilidade, né? Das pessoas poderem comprar com preço muito mais acessível. Muito mais acessível, porque às vezes as pessoas pensam que o custo é muito oneroso, mas a gente tem toda essa preocupação de, na distribuidora, a gente consegue comprar com a quantidade maior para conseguir passar para os nossos clientes com um preço mais em conta. Então, você tem que vir aqui na loja, conferir os nossos preços para você ver que realmente vale a pena você estar passando por uma dieta industrializada, que você tem menos trabalho, que você tem mais segurança, que o paciente tem uma recuperação mais rápida e que acaba valendo muito a pena. Muito a pena mesmo. O importante é que a gente fale realmente de prevenção. Prevenir é sempre a melhor solução. Venha conhecer a Ótima Distribuidora, porque aqui nós temos uma equipe completa para melhor te atender. Fica super bem localizada, né, Ludmila? Fica super bem localizada, Carla. Fica aqui na Avenida Magalhães Filho, número 720, tá? O número do telefone é 3217-1250. Caso você não tenha como você vir até a loja, é só entrar em contato com a gente, que a gente vai atender da melhor forma possível. Tá? Não esquecendo, Carla, que aqui na Ótima Distribuidora você tem muita coisa além dessa parte de alimentação. Nós trabalhamos com a linha de curativo. A linha Curatec, que é maravilhosa. Curatec, né? Que trabalha principalmente nesses produtos que a gente trabalha em conjunto quando se trata de tratar de ferimentos. Então, a gente sempre trabalha em conjunto. Nós temos fraldas, termômetros, cadeiras de rodas. Nós temos tudo aqui, sem contar que nós temos uma fábrica que trabalha com os móveis hospitalares. Então, você que teve alta, que não sabe o que comprar, você está precisando, vem aqui que você vai conseguir encontrar tudo aqui na Ótima. É por isso que eu sempre digo, a Ótima Distribuidora é sim uma parceria com a vida. A gente espera por você. No próximo bloco, o destaque é para o quadro Ciência e Saúde. E tem a resposta do quadro Verdade ou Mito. Ler em um lugar pouco iluminado faz mal aos olhos? Sua cabeça tinha uma contagem regressiva para ter um auge. Ela chegou no zero. Toda a linha Audi agora com taxa zero. Aproveite e faça mais do que um test drive.
Fátima Distribuidora atua na distribuição de medicamentos e produtos para a sua saúde. Atendemos nossos clientes sempre preocupados com o seu bem-estar. Para isto, dispomos de uma variedade de produtos, um atendimento personalizado. Contamos em nosso quadro de colaboradores com enfermeira e nutricionista que prestam todo o suporte técnico ao nosso cliente. A Ótima Distribuidora conta agora também com uma super novidade. É a exclusividade de toda a linha Danone. Ótima Distribuidora, parceria com a vida. Clínica Tessio Rezende, essa novidade você tem que ver. Novas instalações, venha conhecer. O melhor da oftalmologia e o conforto que você queria. Tecnologia sem igual, é aquela atenção especial. Clínica Tessio Rezende, oftalmologia moderna e segura. 86-3133-2900. Diretor técnico, Dr. Raimundo Tércio Rezende Santana, CRM 577. No Hospital Itapor tem novo centro cirúrgico e dedicação. Tem novas UTIs móveis e agilidade. Novas especialidades médicas e conhecimento. No Hospital Itapor tem novo laboratório, equipamentos para exames e presteza. Tem nova ala para internação e carinho. Novo centro de reabilitação e força de vontade. Itapor, um hospital cheio de qualidades. Ela cuida de você para crescer saudável. Ela cuida de você para ensinar tudo o que aprendeu. Ela cuida de você para estar em sua companhia. Durante o mês de maio, a Unimed Teresina oferece planos de saúde sem carência para consultas e exames simples para todas as mães. Cuidar de quem cuida melhor do que ninguém. Esse é o plano. Unimed Teresina, 2107-8008. Com mais de 20 franquias no Brasil, a Diolaser veio para a Teresina cuidar de você. Com aparelhos de alta tecnologia e manipulados por fisioterapeutas, a Diolaser tem tratamentos estéticos, faciais e corporais de resultados incríveis. Isso sem falar que na Diolaser você encontra a melhor depilação definitiva a laser do Brasil. Diolaser, a gente cuida de você. 3231-1530. O lugar certo para fazer seus exames é o Laboratório Exame. Em equipamentos modernos de alta tecnologia, gente dedicada conduz com toda a segurança o processamento e a interpretação com qualidade. No Laboratório Exame, tudo está voltado para que os resultados estejam prontos com toda exatidão, sempre. Filiais em toda a cidade e a nova unidade da Zona Leste, na Rua Meus Otis. Laboratório Exame. Você confia. Há certos momentos que preciso muito cuidado com a saúde. A Oncoclínica inova mais uma vez e traz para a Zona Leste toda a sua estrutura, onde o paciente tem o conforto e confiança que necessita. Aqui o acompanhamento médico é individual e a nossa equipe é extremamente preparada, até porque faz parte do nosso dia a dia dar carinho e atenção. Oncoclínica, há 10 anos valorizando vidas. Rua Gardênia 710, Jockey. Desde 1993, a UDI cresce sem parar para poder oferecer os avanços da medicina na produção de diagnósticos médicos com segurança. Nesses últimos 20 anos, avançamos em conforto, tecnologia, conhecimento e atenção a você. Tudo para que você possa contar com a UDI. Para que você tenha sempre mais saúde. UDI, 20 anos de avanços.